gargarejar com água morna e sal ajuda a prevenir e combater o vírus que fica alojado na garganta por dias antes de atingir os pulmões. Mito: o vírus não fica na garganta e o gargarejo não combate ao Covid-19. Poderá haver infecção de células por onde vai passando, desde o nariz até os pulmões, né? Mas não quer dizer que o vírus fique determinado tempo numa célula ou determinado tempo noutra célula. Portanto, o vírus está infectado, está a infectar a pessoa, a pessoa está com esta infecção e pode ser que tenha vírus em outras partes. Portanto, essa questão de gargarejar a garganta com determinados produtos não influencia em nada. Isto é aquilo que nós chamamos de mitos. Está a fazer nossa parte, faz de boa também.